Ferreira e tanta gente. Oh. Estás muito na ponte. Ah, pá, o gatinho já come à mesa. Que vergonha! Só... atravessar a... Faltava isso, não é? Bom dia! Só caralho, vamos lá, vai, então. Eu tenho que gerir. Ademar. Dá, depois vês o quê? Não. Já estou a ver aqui onde se faz aqui. Olha esta imagem do pessoal ali entre muros. Que vergonha, os elétricos, raça. Olha o bufeiro, está ali uma barragem. Sim senhora, mas com um objetivo. Cuidado aqui. Cresce. A coisa... Estão a ser filmados.